Oi, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou mostrar meus animais. Então, já deixa seu like, se inscreva no canal. Se você não pode perder nenhum vídeo que eu posto pra vocês, deixem ali embaixo nos comentários, né, coisas que eu posso fazer pra vocês. Então, bora! Gente, os primeiros animais que eu vou mostrar pra vocês, minha cachorrinha. Vem, Florinha! O nome dela é Flora. Olha, gente, que queridinha que ela é. Ela é muito linda, né? Olha, gente, ela... Dá oi pra galinha. Oi, galinha. Vem. Ela pula em cima, olha, gente. Olha só. Vem. E tem o meu cachorro, gente, que é o Thor. Olha só que grandão. Vem, Thor. Olha só, gente. 2 cachorros. Esse é meu negão aqui, ó. O meu negão. Meu negão. E agora vamos para as outras partes. Eu tenho, gente. Ó, eles vêm, né, gente? Eles vêm em fila, ó. Thor, Flora e eu. O nome dele é Thor, o nome dela é Flora. E meu nome é Larissa. Gente, eu vi uma galinha. Então, gente, aqui tem uma cesta que a minha mãe gosta de mentir. Então, a gente aqui tem os terneirinhos. Eles são bem bagunceiros. 2, ó. E o meu cachorro tá tomando água deles. E viram, gente, que safada que ele é. Vem, Thor! Daqui a pouco ele vai lá no sul tomar banho, garanto. Aqui tem a estrevaria. Que era que eu comecei a gravar, né? Muito legal. Tô no meu tio. Ah, e agora que ele bebeu toda a água, a gente tava falando. Vem, Thor. Agora ele vai fazer xixi, gente. Agora ele vai fazer xixi, gente. Agora só... Vem. Gente, ele tá fazendo xixi. O meu cachorro é danado. Ele vai xixi no carrinho da ração. Meu Deus. Que cachorro, né? Agora eu tenho aqui, gente, uma coisa bem legal pra vocês. Que é as galinhas, que também são bem bagunceiras. A casinha delas, vocês viram, gente? São umas galinhas, né? Então, eu vou entrar e vou mostrar pra vocês aqui no galinheiro. Vai, Thor. Gente, eu tenho uma arma secreta pra ninguém descobrir. Então, vou fechar aqui pra vocês, não? Pronto, gente. É uma arma secreta. Pra abrir o portão. Se não, vocês são capazes, né? Vem aqui, né? E roubar as galinhas, né? Olha só, gente. Que beleza de galinha. Olha só, gente. Olha a galinha. Dá pra ver? Dá pra ver, gente? Olha só que lindas. Que não dá pra ver, né? Na verdade. Ó, vou ficar aqui, ó. Olha só, tem um galinheiro e as galinhas, ó. Olha a galinha ali atrás de mim. Olha a galinha. Aqui, ó, gente. Muito engraçadinho, né? Agora vamos ver outros meus animaizinhos. Agora vamos fazer a arma secreta. Calma aí, gente. Preciso que vocês fiquem... Agora vamos fazer a arma secreta. Claro. Tá, aqui não tem nada. Vou mostrar, gente, meus cavalos daqui a pouco. E, gente, deu uma vaca de terneirinho. Não vou mostrar pra vocês, porque acho que vocês vão achar um pouquinho nojento, né? Porque ela ainda não se limpou. Vem, Florinha. Gente, ela ainda não se limpou. Olha só, e tem as minhas vacas. Vacas, olha, gente. Olha que lindas. Que pena que não dá verem, porque tá muito claro aqui, né? Gente, olha lá o terneirinho. Não dá pra ver, né? Mas olha ali as vacas, se vocês conseguem ver.
Conseguiram, gente? Eu não sei se vocês conseguiram. Então, vamos lá. Vem, Florinha. Agora eu vou mostrar pra vocês minhas ovelhas, que eu tenho... Não sei onde que elas estão, mas eu tenho ovelhas, olha lá em cima. Mas eu vou ficar na sombra pra vocês verem bem melhor. Olha só, gente. Lá em cima, ó. Vocês vão ver duas ovelhas, senão vocês não conseguirem ver. E meu cavalo, não sei onde que tá, mas eu também tenho 3 cavalos, só que não sei onde que ele tá, gente. Uma égua e 2 cavalos. Não sei onde que eles estão. Então eu vou procurar os cavalos, né? Enquanto isso que eu vou procurar os cavalos, já deixe seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo, né? E escreva aí embaixo nos comentários vídeos que eu posso postar pra vocês. Gente, eles ainda não estão por aqui. Eles estão lá na roça. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. No próximo vídeo eu mostro pra vocês meus cavalos. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreva no canal, ativa os sininhos. E a Flora também vai pedir, né? Deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para não perder nenhum vídeo. E até a próxima. Tchau!